Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um workshop da casa. Este workshop está inserido no nosso evento relacional Dias do Jardim. Desde a passada sexta-feira e até o dia de hoje, domingo, tivemos ao longo destes 3 dias temáticas ligadas ao jardim, quer em loja, fisicamente, quer aqui no digital. Se por acaso perdeu algum dos nossos conteúdos digitais, não se preocupe, porque pode vê-lo no nosso canal do YouTube, em Rua Merlin, Portugal, no nosso Facebook e também posteriormente no nosso site em www.leroymerlin.pt. Tudo temáticas ligadas ao jardim, sempre apostando na sustentabilidade e nas boas práticas ambientais. Para hoje, temos precisamente, como não poderia deixar de ser, um tema ligado ao jardim, apostando também nas boas práticas ambientais, e vamos aprender a criar os nossos próprios vasos de cerâmica. E quem poderia nos ajudar? A nossa especialista, claro, Joana Pimenta. Olá, Joana. Olá. Obrigado uma vez mais por estares connosco, teres aceito o desafio de estares aqui nos dias do jardim, no nosso evento relacional. Joana, recentemente marcaste presença também connosco, estiveste num dos nossos workshops, mas hoje o que traz aqui é uma dinâmica um pouco diferente. Sempre também na cerâmica, mas o foco hoje é o outro. Antes de avançarmos, pedia-te só para tu explicares realmente qual é que é a tua atividade, para quem não te conhece perceber. Certo. Eu faço objetos de decoração e faço muitas coisas em modo um bocadinho DIY, coisas que se podem fazer em casa com muita facilidade. E trabalho com cerâmica, com tecelagem, com macramê, ou seja, projetos muito variados. O projeto de hoje usa exatamente o mesmo material do último live stream, que é uma pasta de modelar que seca o ar, mas hoje vamos fazer uma reutilização Cá está, sustentabilidade, não é? exatamente, de um copinho de plástico e vamos utilizar este copinho para fazer o nosso Então, vaso. só antes de avançarmos, quem quiser acompanhar o teu trabalho, como é que pode fazê-lo? Eu tenho um canal de YouTube, é só procurar por Joana Pimenta, que aparece logo no meu canal, e também podem acompanhar através do Instagram. Ok, então, mãos à obra. Já vi que trouxeste aqui uns vasos, portanto, isto Exatamente. é o trabalho final, não é? É já o efeito Exatamente. final dos nossos vasos de cerâmica. Isso. O que nós vamos fazer hoje é aqui estes vasinhos mais pequeninos, mas eu quis trazer também estes dois exemplos de vasos grandes, que é uma reutilização de uma embalagem diferente. Aqui estamos a reutilizar os copinhos de plástico de iogurte e estes eu reutilizei uma embalagem de plástico de sopa. Então dá para Portanto, utilizar qualquer embalagem que sim. à partida nós vamos deitar fora, porque julgamos que já não tem interesse em ter estas embalagens, mas no Exatamente. fim vamos dar uma nova vida a estes Sim. objetos. E porque é que estamos a utilizar embalagens de plástico? Porque a nossa pasta de modelar não é resistente à água. Ou seja, nós precisamos aqui não só de um molde que sirva para modelar a nossa pasta, mas também que sirva de barreira da água que vem da planta. Ou seja, aqui temos de utilizar o copo plástico para ficar mesmo aqui como proteção, mas também vai nos ajudar a modelar e a fazer aqui o formato do nosso vaso. Ajuda-nos a ganhar forma, não é? Isso. Portanto, o que nós vamos começar por fazer é aqui o nosso copo plástico tem esta aba e isto não nos vai ajudar nada, portanto, vamos Ok. começar por Atenção ao cortar. primeiro passo. Quem quer criar um vaso de cerâmica, arranja a sua própria embalagem. Como tu explicaste, pode ser de iogurte ou Exatamente. pode ser, por exemplo, de um formato de uma embalagem de sopa, que é o caso do que temos aqui, ou qualquer outra embalagem que queremos utilizar, não é? Exatamente. Aproveitamos a embalagem. E agora é só dar aqueles toques finais, por exemplo, aqui foi tirar também o papel e agora vamos recortar para ficar mesmo no formato perfeito para o nosso vaso. Portanto, muito fácil, é só uma tesoura normal e vamos cortar o mais rentinho possível para deixarmos mesmo de ter aquela aba. Os objetos utilizados também, as ferramentas de trabalho, é material que nós costumamos ter em casa, não é? Estou a ver que tens aí a tesoura, como tu referiste. Sim, é tudo coisas que nós temos em casa e mesmo, por exemplo, quem faz cerâmica, digamos assim, mais a sério, também tem ferramentas de cerâmica. Mas aquilo que eu gosto de utilizar são coisas que nós temos em casa. Eu utilizo uma faca e palitos. São coisas que toda a gente tem em casa, Está regra extremamente geral. simples, então. E é extremamente simples de utilizar porque não tem assim grandes técnicas. Ficamos facilmente a aprender técnicas muito fáceis de utilizar com E utensílios que qualquer temos um em consegue casa. fazer, não é? Qualquer um Precisamente consegue por isso é que fazer. estás aqui hoje, que é para nos provar Sim. precisamente isso. Pronto. Então, já temos aqui o nosso molde, digamos assim, e a nossa proteção. E agora aquilo que vamos fazer é
esticar a nossa pasta. Estamos a utilizar esta pasta. E onde é que se pode adquirir essa pasta? Em qualquer supermercado. É muito fácil hoje em dia adquirir esta pasta. Utiliza-se muito em coisas de criança e tudo. As crianças adoram fazer projetos de modelar esta pasta. Como ela seca ao ar, depois também não tem aqueles perigos de estar no forno, de ter então, que utilizar o quente. Então este trabalho também pode ser feito por crianças. Que, com supervisão. Exatamente. Com a supervisão dos adultos. Mas é possível fazer, não é? É uma coisa muito fácil de fazer com crianças. Vamos então. Então podemos dizer que é um trabalho que se pode fazer em família, não é? Sim. Eu acho que esta pasta ajuda muito nisso. Conseguimos fazer coisas muito giras, muito variadas, e incluir a família toda. Claro. Aqui vamos precisar mais ou menos de 3 dedos. Cortamos aqui um bocadinho. Essa é a medida indicada para... Para o vasinho pequeno. Ok, exatamente. Depois, se quiserem ver como é que eu fiz os vasinhos grandes, está tudo no meu canal de YouTube. Também conseguem ter as medidas. Porque aí a medida já tem que ser maior, não é? Sim. O exemplo deste aqui é maior. Exatamente. As medidas e tudo mais também, se quiserem arriscar coisas maiores, têm essa opção. Aqui, se viram o meu live stream anterior, eu modelei aqui um bocadinho já a pasta. No caso, não precisamos, porque nós precisamos de um retângulo. Portanto, mantemos aqui a pasta como está e vamos já esticar. Portanto, pegamos no rolo da massa. E é só esticar. Porque a ideia é ficarmos com um grande retângulo. Cá está outra ferramenta que, à partida, também exatamente. É fácil de arranjar. Convém não utilizar o mesmo que utilizamos na nossa cozinha, mas é uma coisa muito fácil de arranjar e de utilizar. Aqui, para não nos fugir tanto, a nossa... Existe alguma espessura indicada, Joana? Convém ter mais ou menos 5 milímetros, no mínimo 3 milímetros, como estes são mais pequeninos. Mas nunca convém ser muito fininho, porque esta pasta é sempre mais frágil do que a cerâmica verdadeira. A cerâmica verdadeira vai a altas temperaturas e, por isso, ganha uma resistência muito maior do que esta pasta de modelar que seca ao ar. Portanto, aqui é bom termos isso em atenção. Esse é um ponto, e agora vou pedir só, falamos novamente, porque esse é um ponto fundamental aqui. Quando nós ouvimos falar em vaso de cerâmica, atribuímos logo que à partida seria para ir ao forno, o que não acontece aqui com este material. No caso, não vamos precisar de ter isto, de levar o nosso vaso ao forno. Ora, temos aqui este molde, que é um molde muito fácil de fazer, pegar um cartão, um pedaço de papel até serve. Esse molde não tem uma medida específica? Tem, era isso que eu ia agora explicar, porque aquilo que nós precisamos é que tenha. Portanto, medimos aqui o nosso diâmetro. E ele tem 17,5. E nós aqui, só confirmar que eu acho que... Tem que ser igual? Tem 17,5 e não tem que ser igual, tem que ser um bocadinho mais. Okay. Aqui tem 19. Ou seja, tem que ter mais ou menos 1,5 cm a mais. Portanto, é ligeiramente maior, então. Sim, e já vamos perceber porquê. E em termos de altura, nós temos aqui 6,5 cm, mais ou menos, e aqui temos 7 cm, ou seja, 0,5 cm a mais. Ok. Então, agora, arranjamos o nosso recipiente, utilizamos a nossa pasta. Neste caso, tu utilizaste 3 dedos como medida para um recipiente desse diâmetro, né? Com essas dimensões. Amassamos a nossa pasta. Esticamos bem esticadinho, mais ou menos no formato de um retângulo. Temos o nosso molde, esse tem molde. 17 de medida. Portanto, este vai ter 19 por 7, que é mais ou menos 0,5 cm a mais na altura e 1,5 a mais na largura. Okay. E agora vamos então, até vou virar isto ao contrário, já vão perceber porquê. Vamos então marcar aqui o nosso molde. Marcamos assim, muito ao de leve. E retiramos o excesso, não é? E depois vamos retirar o excesso, sim. Aqui temos uma pequena marquinha no meio, que é para podermos fazer a referência no meio também. Se quisermos fazer um vaso super simples, simplesmente só
a capa da nossa embalagem, isto basta. Mas hoje o que nós vamos fazer é uma carinha de animal. Ou seja, o que tu marcaste aí, iríamos colocar no, na embalagem Sim. do iogurte. Podíamos cortar já diretamente e ficávamos com um vasinho liso, uhum. super simples. Podíamos pintar como nós quiséssemos, com qualquer cor. Okay. Mas hoje vamos fazer assim uma coisa um bocadinho mais engraçada. Exatamente. E um bocadinho mais diferente. Claro. E vamos então fazer carinhas de animais. Por isso é que fizemos aqui esta marcação ao meio. E agora vamos utilizar esta marcação como referência para desenharmos umas orelhinhas. Ok, mas porquê nessa zona tu fizeste a marcação? Porque quando nós vamos aqui cortar depois estas marcações e quando formos a enrolar à volta da nossa embalagem, é para ficar certo, convém que as orelhinhas fiquem assim à frente. Portanto, é por isso que marcamos aqui o meio, que é para depois ficar uhum. alinhadinho. Isto vai ser, portanto, a parte de trás do vaso e isto vai ser a parte da frente. Uhum. Okay. Então agora, com o nosso palito, que é a forma mais fácil de desenharmos aqui na pasta, vamos desenhar umas orelhinhas. E aqui é a parte mais difícil, é desenhá-las as duas iguais. Ah, essa é a parte que tu consideras mais difícil, não é? Acho que é a parte mais difícil de acertar logo à primeira. Às vezes depois temos aqui que vão fazer ficar uma... parecidas, digamos assim. Sim, elas Pode são sempre... Igual. Não são gêmeas, elas são lanas, não são gêmeas. Vamos então fazer assim. Esta já ficou maiorzinha, temos que ajustar. Ah, também, no fundo, trabalhamos com massa, também permite isso, não é? Nós vamos ajustando. Nós vamos ajustando sempre, há sempre volta a dar. Claro. Agora sim, vamos então cortar e vamos tirar o excesso. Cortamos então. E depois em cima temos de ter atenção que era para não danificarmos aí as orelhas, não é? Que Exatamente. Tem que ter assim um bocadinho mais de cuidado para cortar a parte das orelhas. Uhum. Assim. Sim, mas até agora são todos passos simples de fazer, não é? Sim, e eu honestamente tento sempre que os meus projetos sejam simples, porque eu acho que mais vale fazermos coisas acessíveis e que nos dê algum gosto do que estarmos a complicar claro. muito e fazer coisas. E também é um processo que é rápido, não é, Joana? Sim. E a ideia é divertir-nos a fazer coisas giras. O permite depois fazer não somente um, não é? Fazer vários. Claro. Aqui e no fundo vamos aproveitar também as embalagens, que já não tinham utilidade. Exatamente. Pronto, aqui temos então as nossas orelhinhas. Ficamos aqui com um risquinho. Vamos usar simplesmente o dedo, só para apagarmos este risquinho, que fica assim um bocadinho a mais. Ok. Já recortamos, já temos as orelhas. Vamos Qual é o próximo passo? Unir aqui. O próximo passo vai ser mesmo criarmos aqui a cola para juntar então as nossas extremidades. O que temos que fazer é irmos aqui à extremidade deste lado e vamos com mais ou menos 5 milímetros fazer aqui um corte em diagonal. Portanto, a medida que foi utilizada para a espessura também podemos utilizar para fazer Sim, o corte. A questão é essa, nós colocamos aqui também aqueles centímetros extra quando fizemos o molde. Exatamente, os 17 para os 19, recordo-me. Foi exatamente por causa disso. Agora viramos ao contrário e vamos fazer na outra ponta exatamente a mesma coisa. Essa massa também tem resistência, não é? Não se desmancha com facilidade. Eu reparei agora como viraste não. ao contrário. E se houver algum percalço, podemos sempre alisar um bocadinho e não é dramático. É fácil de remediar, não é? Sim. Se acontecer algum acidente pelo caminho. Isso. Pronto. Então, temos aqui a nossa margem já recortada. E agora, vou explicar só aqui uma parte que é... Nós precisamos de uma cola. Uhum. Então, arranjamos um fresquinho lá em casa e vamos colocar um bocadinho da nossa pasta de modelar, até podem ser estes restinhos que nós temos aqui. Okay. E que tipo de cola é que é, Joana? É isto que eu estou a explicar. Okay.
colocamos um bocadinho da pasta de modelar e vamos juntando água aos poucos até ficarmos com esta consistência, que é um bocadinho como se fosse uma pasta de panquecas. Ok, temos uma espécie de uma papa. Sim, fica aqui uma papa. Esta cremosidade é só ir juntando aos pouquinhos para ficarmos com isto. E isto é a nossa cola, que é só a pasta de modelar mais água. Então estamos a reaproveitar também, não é? Sim, mesmo as coisas que depois fiquem em restinhos, dá sempre a reaproveitar aqui para a cola. Okay. Isto é das coisas mais engraçadas também da cerâmica. Mas essas tu já tinhas feito de... Sim, eu já tinha feito. Isto é? Dura meses e meses e meses. Okay. Não se estraga mesmo. Por isso é que é bom ter um fresquinho. E convém já ter feito quando formos, quando formos fazer aqui o nosso projeto. Pronto, então para isto da cola agarrar com mais facilidade, vamos pegar outra vez no nosso palito e vamos criar aqui uma rugosidade naquela margem que tínhamos feito há pouco. Okay. Basta só numa das partes, não é? Temos que fazer dos dois lados. Depois fazemos o trabalho do outro lado. Começamos por fazer aqui, agora viramos ao contrário. E vamos fazer exatamente a mesma coisa deste lado. Esta rugosidade o que faz é só ajudar a agarrar melhor. Ganhar mais uma aderência, parte à não é? Outra. Sim, exatamente. Ganha mais aderência. Agora vamos então pegar na nossa cola e colocamos um bocadinho. É mais fácil com um pincel, não é? Como é estás mais a aplicar. Fácil com um pincel. Colocamos aqui um bocadinho. Fechamos a cola e agora vamos então agarrar. Olha, na já nossa... agora só também esclareci uma dúvida. E qual é a quantidade indicada de água que se coloca na cola? É mesmo aos pouquinhos. Vamos vendo, não é? Conforme sim, vamos misturando. Colocamos um bocadinho da nossa pasta, cortamos assim aos pedacinhos, ou seja, se fosse este aqui, tínhamos que cortar assim aos pedaços e depois juntávamos aqui tudo no nosso frasco e íamos juntando cola aos poucos. Íamos também mexendo até ficar com a consistência certa. Não há uma conta exata. Ok. Pronto. Agora aqui vamos então pegar no nosso molde e vamos fechar para ficar juntinho. Tentar alinhar aqui. E pronto. Basta ele só vai unir as partes, aqui, não é? Que esta aderência que. Sim, ele faz aqui um puzzle. Junta-se aqui as duas peças. Ok. No fundo, permite sempre ir desenvolvendo, não é? Como tu disseste há pouco, se quiséssemos apenas um vaso mais simples, era permitido fazer. Agora também podíamos ficar por aqui. Portanto, no fundo, há sempre. Sim, é um bocadinho... É continuar a nossa imaginação, não é? Dar asas à nossa imaginação. É um bocadinho dar asas à imaginação e fazermos o que nós achamos melhor para aquilo que é a nossa ideia. Mas a proposta foi um animal, por isso vamos já até ao fim. Pronto, aqui ainda temos a linha bastante marcada e o que nós vamos fazer é usar então a nossa faca. Garantam só que está limpinha para não ficarmos com resíduos. Isto pode-se fazer com um paninho, eu é que estou habituada a fazer com a mão. Mas pronto, fazemos então. Portanto, aqui... é normal aparecer esse vinco, não é? Na união de. Sim, sim, é normal partes. Ficar com este vinco. Agora vamos usar a faca para minimizar o vinco. Vamos então juntar aqui as duas partes até desaparecer. Usamos as mãos, usamos a faca. Tanto quer a faca, quer o pano, as duas ferramentas são boas para. Para esta tarefa, não é? Sim. Não, por acaso. Se estivéssemos a utilizar o pano, era seco. Desculpa, não percebi. Se estivéssemos a utilizar o pano, era um pano seco para disfarçar aí a união das partes. Ah, tem que ser mesmo a faca, não percebi a perguntar há pouco. Okay. Tem que ser como, mesmo. Como tu tinhas falado, estávamos a usar um pano, eu associei que fosse para, não, para unir dizia, as partes. Dizia para limpar a faca, okay, porque eu estava okay. aqui com as Pronto, mãos que não é tão seguro. Okay. Pronto, eu fiz um bocadinho aqui, saltei um processo, porque nós também temos que fechar esta linha que temos deste lado,
também temos a linha aqui por dentro. E, portanto, também okay. temos que ir aqui com a faca. E vamos então, para isto ficar mesmo, mesmo fechadinho, vamos então com a faca alisar aqui e fica muito mais direitinho. Claro, nunca poderia ser com pano, claro que não. E pronto, e vamos aqui alisar o melhor possível. Evitar aqui que abra. E depois isto é também um bocadinho jogo de paciência e nós termos aqui o cuidado de fazer perder algum tempo para isto ficar direitinho. Mas está a resultar, é visível, está a resultar. É mesmo ter aqui, é a parte que precisa de mais dedicação e paciência. Mas esta técnica, pronto, é a técnica que se utiliza sempre para unir, quando temos peças assim, em formas retangulares, é a técnica que se utiliza sempre para unir duas partes, okay. que é para termos, este, no fundo, este puzzle, que se une e fica, deixando de ser uma peça plana, passa a estar uma peça tridimensional, como esta. Pronto. Então voltamos a colocar o nosso molde. Agora sim, voltamos a colocar o nosso molde. Podemos ajudar aqui a descer. Com o pincel, ajustamos aqui e pronto. Agora temos aqui já o formato do nosso vaso já prontinho. Já está a ganhar forma, sim. Prontinho. E agora o que temos que fazer é deixar secar. Esta pasta que seca ao ar... Quanto tempo? Pronto, depende muito. Por exemplo, se for no verão, um dia de sol, de um dia para o outro, um projeto assim tão pequenino então, seca de um dia para o outro, é mesmo muito rápido. Se for dias como, por exemplo, esta semana que passou, demora uma semana até a secar. Dias mais úmidos. Então... Sim, depende muito da umidade que está no ar e depende muito se está bom tempo, se não está bom tempo, Portanto, para o estado do tempo aí conseguirmos... vai influenciar o tipo de secagem da peça, Sim, não é? sim. Olha, e se for assim, por exemplo, como esta aqui da embalagem de sopa, que já é maior? Essa embalagem de sopa, mesmo assim, também demora mais ou menos 1 a 2 dias, se tiver bom tempo. Porque esta pasta é mesmo uma coisa que seca muito rápido se tiver sol e o tempo seco, mas se tiver um tempo úmido é uma desgraça, demora mesmo muito tempo. Agora, o que é que nós podemos fazer? É estar sempre atentos, isto já é a peça seca, e estarmos sempre atentos à mudança de cor. Portanto, essa que tens aí do teu lado direito já é o passo seguinte. Exatamente. Este é o passo seguinte e ela, se forem a ver, já está com uma cor muito mais próxima do branco. Esta está mais cinzenta e quando começa a secar, começamos a ver assim umas manchas de branquinho e quando está completamente seca, está completamente Fica branca. Totalmente branca. Exatamente. Portanto, se quiserem estar atentos para terem a certeza que já está seca, porque é importante estar bem seca antes de pintar. Portanto, se quiserem estar atentos para No ver fundo se já parece está uma peça seca. de gesso, não é? Exato, depois fica muito parecido como se fosse gesso. Mas atenção que há barros que também ficam brancos quando secam. Portanto, toda uma variedade de pastas que dá para utilizar. Pronto, vamos por aqui então isto à parte. E agora o passo seguinte vai ser lixar. Porquê? Porque esta peça fica Mas olha, sempre. só antes de avançarmos, tu aí já fizeste, parece ser o nariz, não é? É Ah, da é nossa verdade. imagem. Pronto. Porque já estávamos no passo seguinte. A tua atenção ajudou-me neste momento, porque eu já estava a me esquecer desse passo. Isso, agora vamos então fazer o nariz, exatamente. Também é muito fácil e é exatamente a mesma técnica. Vamos utilizar aqui um pedacinho que estava aqui extra, dos restos do que cortámos há bocado. Já está a reaproveitar. Tudo isto dá para reaproveitar. E vamos então esticar um bocadinho mais, só para não ficar tão grossinho. E utilizamos novamente aqui o palito, que é como se fosse o nosso lápis, e vamos então desenhar o focinho do urso. Ah, eu chamei nariz, pronto, ok. Vai ter um nariz em cima. Pronto, então, vamos utilizar a faca outra vez para cortar. Portanto, o processo é semelhante, não é? Sim.
basicamente a mesma coisa. Isto é um bocado aprender os básicos e depois libertar a criatividade, porque dá para fazer muitas Porque coisas nesse diferentes. caso o focinho, pronto, já não vou dizer nariz, é do tamanho que nós quisermos, não Exatamente, é? sim. Não existe nenhuma medida base. Claro. Estamos aqui só a Desde que alisar um seja proporcional bocadinho. também à peça, não é? Claro. Alisamos só assim um bocadinho. E agora? O que vamos fazer é pegamos então no nosso vaso e do sítio onde nós queremos colocar o focinho, vamos colocá-lo. Até gosto disto mais assim. E agora, para sabermos onde ele vai ficar, vamos pressionar um bocadinho. Porque vais retirar. Porque ele assim não cola. Portanto, nós ainda vamos ter que fazer o mesmo processo de há pouco. Tiramos. E ele fica com uma pequena marquinha. Sim, Fica nota-se aqui está com uma saliente. pequena marquinha. E nessa marquinha é que nós vamos fazer novamente aquela rugosidade que fizemos há bocado. Para depois ajudar Ser mais fácil para colar, não é? a colar. De ambas as partes, não é? Exatamente. Exatamente. Vamos então. E a aplicação da cola? É semelhante ao passo É anterior, igual. não é? Com o pincel. Sim. Fazemos com o pincel, só com um bocadinho de um dos lados. Não exagerar, porque também não convém que fique muito molhado. É só juntar aqui no sítio onde estávamos com a marquinha. Esse também é um passo simples de fazer. Agora vem a parte mais complicada É? deste passo. Eu até agora Isto é tudo acho que simples, na a verdade. parte da união talvez ainda fosse Sim, a mais sim. difícil Pronto, de e todos os agora passos que já fizeste. vamos fazer então a união também aqui do nariz, que é como é uma parte muito pequenina, não utilizamos a faca. Vamos utilizar outra vez o nosso palito e vamos puxar para fazer a união aqui com o corpo. É muito fácil porque a pasta modela muito facilmente e é só termos aqui paciência. Portanto, o palito acaba por ter várias utilidades, não é? Sim. E é uma coisa tão simples que temos todos em casa. Exato. E é engraçado que eu já fiz algumas formações também em cerâmica, porque eu gosto muito de cerâmica, e as técnicas são mesmo parecidas. E se alguém gostar de cerâmica, isto é uma ótima forma de começar a trabalhar a cerâmica, porque depois, quando querem aprofundar. Mas, por exemplo, a técnica do palito é um passo que tu é que sugeriste ou que faz mesmo parte para quem trabalha com cerâmica? Não fui eu Ok, é que é achei uma dica, é a dica da que Joana. era prático utilizar, porque nós normalmente não começamos logo por investir em todas as ferramentas, seja qual for o projeto que queremos abordar. Normalmente começamos Não, e por. para quem quer começar, até talvez seja mais fácil, não é? Sim, acho que É mais convidativo dessa forma. depois também usar as nossas ferramentas que estão sempre connosco, que é o nosso dedo. Claro. E conseguimos fazer aqui a união o mais perfeitinha possível. Mas lá está, estas uniões é aquilo que nós precisamos de ter mais paciência e estarmos aqui um bocadinho mais tempo para elas Essa é a parte ficarem do trabalho em família que perfeitinhas. os adultos fazem, não é? Exato. Que se calhar as crianças Se facilmente vão quiserem, desistir. porque isto depois também é um bocadinho. Eu quero fazer este focinho, mas se calhar outras pessoas querem desenhar o focinho. Se outras pessoas querem fazer um recorte e. Sim, permite ficar ao critério de cada um. Exatamente. Eu acho que depois é um bocadinho ao critério e à vontade do freguês. Quando Exatamente. querem simplificar, é ótimo simplificar também. Pronto, agora isto aqui, teríamos que estar aqui um bocadinho e até podemos utilizar também a faca.
para podermos alisar bem. A faca é sempre uma boa ferramenta para alisar bem. Pronto. E no final das contas, quando tivermos contentes com o resultado, aí sim vamos então passar à próxima etapa. Mesmo que não fique perfeitinho, mesmo que não fique exatamente com tudo simétrico. Muito simétrico ou muito direitinho ou redondinho, aqui podemos alisar alguns defeitos, digamos assim. Então acabamos por utilizar uma lixa fina, esta lixa é uma lixa 120, portanto até pode ser mais fina que isto, mas eu gosto mas de utilizar esta. Mas esse é o grão que tu recomendas, 120? Sim, é o que eu costumo utilizar, ele fica com alguma textura, mas eu até gosto da textura, que acho que lembra um bocadinho o pelo do animal, portanto gosto de ver. É importante é utilizarmos uma máscara, porque isto vai libertar bastantes pós. E se fizermos muito, isto depois pode prejudicar-nos. Portanto, é importante termos a máscara. E todas estas rugosidades que está aqui nas nossas orelhinhas e também aqui no focinho, à volta do focinho, vamos aperfeiçoar isto tudo. E é muito fácil isto. É só mesmo utilizar a lixa e alisar o melhor possível, como nós quisermos. E ficamos aqui. Mas também é uma tarefa simples, não é? É. Eu acho que este projeto é um mix de coisas que podemos fazer com crianças e coisas que os adultos vão gostar também de fazer. Também costumas fazer workshops presenciais, Joana? Não, nunca fiz nenhum workshop. Perguntar qual era o teu feedback, se já tinhas feito também com Mas as crianças gostava. E com os adultos. Mas gostava, que acho que se pode fazer coisas muito giras. Presencialmente. Quem sabe se não és convidada para fazer um dos nossos workshops, não com o formato live stream, mas também nos nossos presenciais. Quem Aliás, sabe. Aproveito para quem está a assistir que os nossos workshops presenciais voltaram às nossas lojas. Não quer dizer que seja o mesmo tema igual para todas as lojas, cada loja tem o seu tema. Semanalmente, aos sábados, pode acontecer de manhã, como pode acontecer à tarde, temos sempre temas diferentes e do seu interesse. Basta só seguir a nossa agenda no nosso site e fazer a sua inscrição. Contamos com a sua presença. Aproveito e deixo também aqui esta dica. Quem sabe um dia também com a presença da Joana. Seria ótimo. Portanto, estamos aqui só a aperfeiçoar um bocadinho algumas rachas, algumas coisas que tenham corrido menos bem. Isto, a lixa vai resolver. Vai resolver. Aqui às vezes pode ficar menos perfeitinho na união. E pronto, quando estivermos contentes, é só passar aqui um paninho. Afinal, utilizamos um paninho. Não era para aquela finalidade há pouco, mas é para esta. Certo. E pronto, temos aqui o nosso vasinho. E agora vou só aqui substituir a nossa base. Eu estou a usar estas bases. Eu, por acaso, há pouco ia te perguntar precisamente isso, mas depois, como começaste a explicar a tarefa, não quis interromper. Essa é como se fosse a nossa base de trabalho, não é? Tu tens Exatamente. Uma peça em madeira. Sim, isto é um aglomerado, se não estou em erro, e é ótimo e é muito utilizado na cerâmica, porque. Vou tirar a máscara, que já não é necessário. Porque é muito bom estas coisas não secarem antes do tempo. E estas placas ajudam a não colar, a não secar tanto. E também protegem. É ideal, não é? Sim, é uma medida muito boa para projetos assim feitos em casa. Então, vamos então só trocar para não estarmos com aquele pó. Portanto, avançamos mais um passo aqui no nosso projeto, não é? E agora, o próximo passo, vamos então pintar. Vamos pintar
E no caso vamos pintar de uma cor muito pouco vistosa, mas... Okay. E que tintas é que estás a utilizar? Isto são tintas de parede, tintas de interior, todas à base de água. Uhum. Portanto, são muito fáceis de limpar, lá está, para crianças é ótimo. Não temos assim grandes questões. É lavável, sai facilmente, não é? É lavável, sai facilmente e também é ótimo para corrermos menos riscos com os químicos e tudo mais. Claro. Temos aqui... São amigas do ambiente. Exato. Portanto, vamos então pintar e aqui vamos fazer um bocadinho de xícara, porque isto vai pintar a mão toda, mas basicamente eu gosto de utilizar primeiro uma trincha e vamos pintar aqui à volta. E estás a pintar de branco por alguma razão? Eu queria fazer um ursinho branco. Ok. Porque portanto, pode ser utilizado depois aí, já estamos na fase em que qualquer pessoa pode escolher exatamente. A cor que quer utilizar. Exatamente. Não é? Nós estamos a fazer aquele ursinho que temos ali ao canto. Este aqui? Exatamente. Ok, então já agora deixa aqui. Estamos a fazer esse ursinho e portanto eu queria pintá-lo de branco, mas. Pode ser um ursinho multicores, pode ser um ursinho verde e amarelo, pode ser um ursinho da cor com o gosto que, de cada um, não é? Que as pessoas quiserem e se forem com crianças, elas largarem a imaginação uhum. e fazerem como entenderem. Eu gosto de dar então uma primeira camada com a trincha, que é mais fácil. Lá está, vamos sempre pintar tudo. A nossa base, as nossas mãos, vai ficar tudo pintadinho. Aí convém também não utilizarmos uma trincha muito larga, não é? Porque a peça Sim. é pequena. Exato. Isto é uma trincha de 20. Portanto, termos assim em atenção isso também. Isto seca muito rápido. Portanto... Qual é o tempo, mais ou menos? Tens ideia? É assim, a secar mesmo completamente, eu diria que em meia hora isto fica seco, mas... Se forem a ver, eu estou a dar uma primeira camada e eu, quando chega à outra ponta, a primeira já, também já está quase seca. Portanto, eu dou a segunda camada de seguida, eu nunca espero. Uhum. Aqui o tempo também influencia, não é? Se tiver um ambiente mais também, quente, o tempo sim, mais quente, claro. Vai mas esta tinta o processo de secagem. É verdadeiramente fácil de utilizar e seca muito rápido. É muito boa para estes projetos. Uhum. As crianças também ficam menos... menos impacientes e não tem que esperar sim, tanto. Menos ansiosos, não é? e pronto, agora temos que ver se temos todos os pormenores bem feitinhos e agora sim vamos com um pincel mais pequenino e vamos dar uma segunda camada. Exatamente. Alguma parte que não tenha sido pintada, uma parte que tenha tinta a mais. Vamos... Damos logo de seguida, não é? Não deixamos secar. Sim, não é preciso. Não tem... Se tiverem tempo, mas eu sou um bocado impaciente com estas coisas e regras geral as pessoas querem despachar esta parte. Estás a fazer a parte das crianças, não é o papel das Exato. Crianças? Exato. Que se já tenho de ficar à espera. Então, dá para então, fazermos aqui uns retoques, alguma coisa que tenha ficado menos bem pintada. E é importante é fazer sempre, se quisermos isto direitinho, fazer sempre as pinceladas de uma ponta à outra, para não ficarmos aqui com umas pinceladas esquisitas no meio. Uhum, sim, acaba ficando uma pintura mais uniforme, não é? Isso. Então, vamos lá. Isto aqui já está quase seco. A parte que já tínhamos pintado. Depois é só deixar secar e avançamos o próximo passo, não é? Exatamente. Portanto... Terminando aqui a volta, é só mesmo deixar secar e é importante que fique mesmo bem seco, porque o próximo passo vai ser fazermos a carinha do nosso vaso. Uhum. Ora bem, isto vai então aqui para um cantinho. Aqui. Vou só limpar um bocadinho as mãos, que estão aqui todas cheias de tinta. Como isto é tinta à base de água, sai bastante bem. Sai facilmente, não é? Com água, se não deixarmos secar. Portanto, é só mesmo limpar as mãos
para não estar a pintar coisas que não quero. Aqui vamos utilizar o outro molde, que é o outro passo, não é? É como se já estivesse seco, como tu explicaste então, há pouco. Exatamente. Agora, se tivéssemos esperado então que a peça secasse, íamos ficar com uma peça assim, que já está completamente... Supostamente os tais 30 minutos, não é? Mais sim, ou menos, como sim. Tu falaste. Se quiserem ser seguros, uma hora. Pronto, exato, para jogar pelo seguro. Fica mesmo seco completamente e temos aqui a peça já pintada. Uma outra coisa que vos queria explicar é, se quiserem, podem fazer com o fundo. Estas peças que nós estamos a fazer hoje não têm fundo, ficam com o fundo da embalagem do iogurte. Mas é possível criar um fundo. Mas é possível fazer o fundo, exatamente com a mesma técnica que nós utilizámos na parte de trás, para unir, fazemos recortando um círculo e fazemos na mesma aquela rugosidade nas duas partes, colamos com a nossa até cola. Até podemos utilizar a embalagem do iogurte para fazer o círculo, exatamente, não é? Fica com o mesmo diâmetro. Sim, exatamente. E depois ficamos então com a tarefa de, como fizemos aqui no nosso nariz, de juntar as duas peças e idealizar aqui. Portanto, se o nariz demora algum tempo, o fundo demora muito mais tempo, por isso é que não estamos a fazer aqui hoje. Mas já é completamente, exatamente, mas é completamente possível, se quiserem fazer com fundo. Se não quiserem fazer com fundo, também. Sim, da forma como explicaste, é fácil de entender que, sim, que é possível fazer. E eu acho que é mesmo uma questão de gosto, porque com fundo, sem fundo, ele fica sempre com o mesmo aspecto, porque este fica um bocadinho mais alto, mas fica sempre com o mesmo aspecto, porque os dois ficam direitinhos. Quando nós acabamos de unir as partes, no fundo é só alisar com a lixa e o efeito fica muito parecido. Claro. Mas pronto, isto é só para dar a opção, se quiserem pôr fundo, é possível. E aí não vai influenciar, por exemplo, o tempo de secagem, como é o fundo? Seca mais devagar, sim. Pois. Demora mais E tempo. Temos que voltar a tem peça? Tem que se voltar a peça. Quando esta parte já está seca, aí vira-se de ponta cabeça, que é para fazer a parte da secagem do fundo. A secagem do fundo, ok. Pronto. Agora temos então o nosso ursinho pronto e o que nós vamos fazer no próximo passo Sim, porque é... no fundo já está pronto, não é? Já Agora está é só... completamente pronto. E agora o próximo passo será então fazermos a carinha. Ok. E tu vais desenhar com lápis? Com lápis, que eu sou muito medricas nestas coisas. Eu não gosto queres sempre... arriscar, não é? Não quero arriscar. Vamos jogar pelo seguro. Eu gosto sempre de ter aqui o rascunho e, aliás, é como as orelhas que eu há pouco estava a dizer, que para mim é das partes mais difíceis, é serem as duas iguais. A parte dos olhos é exatamente a mesma coisa, é alinhar os olhos, é os olhos serem do mesmo tamanho, portanto, eu prefiro fazer a lápis e depois é que passo para... E se não correu bem, apagas e voltas a exatamente, fazer. e volto a pintar por cima se for preciso. Agora a caneta já é mais difícil. Portanto, eu estou aqui só a fazer os olhinhos. Mas esses olhos até parece ser simples de fazer, não é? Como está aqui. Pois, é simples. Dois pontos, não é? Depois, uma pessoa quando quer alinhar e quando está a pegar... Queres tentar? Não, deixa estar. Quando uma pessoa quer alinhar, é mais difícil, é mais, não é? Difícil. Porque eu, pelo menos, tenho esta coisa de querer tudo alinhado e certinho. E depois fica aqui no pormenor. Mas parece que está a ficar bem. Pronto, acho que está. Está acho que ótimo. Estão alinhadinhos. E agora vamos então agarrar aqui numa caneta tinta permanente. Ok, ia perguntar se era um marcador. É uma caneta tinta permanente. Mas é específica ser essa, que é para depois não sair, não é? É para não sair. Exato. E esta é uma caneta multi-superfícies, ou seja, dá para metal, dá para plástico, dá para várias superfícies. Então aconselho que seja uma tinta e funciona permanente. Muito bem nisto. E mas é até uma ponta fina, não é? Tem uma ponta fina, isto é o tamanho M. Permite depois desenhar aí por cima, não é? Os olhos com facilidade. Sim. Assim, este tipo de pormenores é o que é mais fácil, é utilizar uma caneta... que é para conseguirmos fazer então este efeito do olhinho, mas sem grandes dificuldades. Uma caneta, normalmente as pessoas têm mais facilidade de não tremer. Sim, e também estão mais familiarizados, não é? Porque estão habituados a usar a caneta. Se fôssemos fazer isto, por exemplo, com um pincel, com um pincel, era se calhar difícil, era mais exato. Difícil. E assim a caneta, lá está. É aquilo que eu tento, que as coisas sejam mais acessíveis. E depois, vamos então desenhar, agora sim, o nariz. Agora é que é. Agora é que é.
Desenhamos só um nariz. E vamos desenhar uma boquinha. Que é igual ao modelo que tu trouxeste, não é? Exatamente. Está assim com o lápis. E agora vamos então... Mas preencher o espaço que ficou vazio. Preencher. Eu não sei se estou a falar muito rápido, se não, houver alguma não, coisa não. Que precise de uma explicação mais vagarosa. Mas lá está. Eu acho que a caneta torna o processo bem mais acessível e bem mais fácil e rápido. É bem mais rápido. Que assim não estamos aqui a fazer grandes... E já agora, esse modelo foi teu? Foi de criação tua? Foi. Eu fiz estes vasinhos para... Buscar inspiração a algum lado? Claro, há sempre muita inspiração em todo lado. Sim. E o Pinterest, então, é uma fonte de inspiração gigante. Mas é um grande amigo, não é? Eu gosto mesmo muito de utilizar coisas ligadas às plantas na decoração, uhum. mesmo tanto com o macramê como na cerâmica. Eu gosto muito de fazer esse tipo de coisas. E eu decorei o quarto do meu sobrinho, um bebezinho, na altura, agora ainda é bebê, mas já mais crescido. Para ti vai ser sempre bebê. Não? Exato, para mim vai ser sempre o meu bebezinho. Mas na altura decorei o quarto do meu sobrinho e o quarto tinha o tema dos animais, então também foi daí que surgiu a ideia de fazer os vasinhos com... E foste ganhando prática também, não é? Sim, com a cara dos animais. Fiz vários e pronto, e gostei muito e as pessoas também acharam muito graça. E certamente não foi só vasinhos, não é? Não, fiz muita coisa para o quarto do meu sobrinho. Muita coisa mesmo. Mas também está lá tudo no canal. E foi uma coisa que eu gostei imenso de fazer também. Foi um trabalho que deu prazer fazer. Sim, eu gosto muito de fazer coisas para crianças e assim, acho que são trabalhos muito giros. Uhum. E muito criativos, normalmente. Até porque as crianças depois são muito sinceras, não é? Sim, sim. Ele era pequenino, para ser sincero, ele não falava, não é? Agora é que ele está a começar a falar. E mas gosta. Gosta muito. Isso do quartinho é que é importante. Dele. Pronto, então, agora o último retoquezinho que nós vamos fazer é colocar aqui um bocadinho de cor nas nossas orelhas, que agora estou-me a perceber que também foi uma coisa que me esqueci de fazer há pouco. Mas não faz mal. Pegamos agora aqui, outra vez, no nosso molde e aqui ainda com a pasta por secar, vamos pegar então nesta parte do nosso pincel. E vamos fazer aqui uma pequena marcação. Ou seja, se nos esquecemos de algum passo, é possível... Como veem, está completamente a tempo de fazer aqui uma retificação. E vamos fazer então esta marquinha, que vai ser a orelha, aqui com a nossa ponta do pincel. É muito fácil. Aqui, por exemplo, já está a começar a secar, porque já está mais branquinho aqui na ponta. Mas ainda dá. Ainda conseguimos. Não ficam quase iguais. Não é? Sim. Pronto, temos aqui então as duas marquinhas que depois ficam. Como temos aqui as duas marquinhas, são as marquinhas que acabamos de fazer. Esta técnica também, vou só aqui buscar, também podemos utilizar para fazer uma textura em toda a volta do nosso vasinho. Okay. Portanto, isto é exatamente a mesma coisa com o pincel, é só fazer aqui a textura em toda a volta e fica aqui como se fosse a penugem. E fizeste de uma forma livre, não é? Não seguiste nenhuma sequência. Sim, completamente livre. Aqui foi mesmo ir fazendo, alternando, e é exatamente a mesma coisa que fizemos aqui com as orelhinhas, mas em vez de ser só ali, fizemos em toda a volta aqui no nosso ursinho. Hoje, para simplificar, fizemos liso, mas há sempre alternativa. Isto também é uma forma de pensarmos que há várias coisas que podem servir como carimbo, como símbolo, para criarmos texturas, para também libertarmos a nossa criatividade e fazermos coisas um bocadinho mais diferentes. Pronto, este era só um exemplo. Ok. Vamos agora sim dar aqui o último retoque de pintura no nosso ursinho. Que vão ser as nossas orelhinhas. Eu gosto de... Este já é um dos passos finais? Já é um dos passos finais. Para este
para este animalzinho. Depois vamos aos outros animaizinhos que ali temos. Agora, eu gosto de diluir um bocadinho a tinta para não ficar completamente aqui um cor-de-rosa muito forte. E é só dar aqui umas pinceladas, que eu acho que fica engraçado, fica com um contraste para não ser tudo completamente branquinho. E ficamos aqui com um retoque diferente. Pronto. E este seria então o nosso ursinho, acabadinho de pintar e acabadinho de fazer. Este não é exatamente o passo final, porque quando secar, depois é importante também passarmos um verniz incolor para proteger o nosso projeto. Que era o caso de... Esse já está. Já tem, não é? Eu reparei que então, quando tu pegaste nessa peça tanto que estava este brilhante. Como este. Estes dois já têm aqui o tratamento do verniz, ou seja, já estão muito mais brilhantes. O verniz é um verniz universal, não é? É um verniz. Portanto, este verniz é um verniz de interior, madeira interior brilhante, deve ser brilhante e incolor. Podemos dar em qualquer cor que nós pintemos os nossos vasinhos. É importante mesmo para proteger e como também tem algum uso e E para também não para arriscar a conservar a tinta, peça, não é? para conservar. E acho que também dá aquele último toque que parece que tem o vidrado Sim, da cerâmica, parece exatamente. mais próximo da cerâmica verdadeira. Agora, vamos deixar então este de lado. Já pode ir aqui para o pé dos amigos. E agora Já tem companhia. vamos fazer aqui, dar só algumas dicas para pintarmos este nosso outro vasinho, que é uma espécie de uma. Ai, está-me a faltar a palavra em português. Fox. Uma Não vou dizer, raposa. depois podia não acertar, tu ficavas ofendida, então não vou Não, dizer. porque isto é mesmo. Cada um faz a sua Cada um interpreta à interpretação. sua maneira. Mas pronto, fazemos então aqui a nossa raposa e o que fizemos foi já pintámos esta parte branca. Contemos duas cores. É sempre importante fazer o tom mais claro primeiro, que é para depois, se o tom escuro passar para cima do claro, já é mais difícil Claro, exatamente, de de remediar. remediar. Aqui podemos pintar o claro à vontade, sem grandes medos. Porque E depois o agora, escuro vai cobrir essa parte exato. clara, O escuro agora é que vamos ter que ter mais cuidado e é isso que eu gostava também de explicar. Se quisermos ser direitinhos, se não quisermos ser direitinhos, lá está. Estou sempre a dizer isto, mas é verdade. Este projeto é um bocado à vontade do freguês. Se a pessoa quiser fazer com todos os cuidados, faz. Se não, isto também é uma coisa que se pode fazer à mão livre. de maneira livre, Mas exatamente. pronto, se quiserem fazer como está aqui este, é mesmo só pegarem aqui na tinta. E o que eu gosto de fazer é, sem termos muita, muita tinta, é utilizarmos um pincel destes mais espalmado e vamos então aqui até à borda. Portanto, esse pincel já é diferente, não é, do que É, utilizaste isto já não anteriormente. podemos utilizar trincha. Vamos aqui utilizar o facto dele ser assim mais achatado e vamos fazer aqui a abordagem. A união dos dois, que é para ficar mais direitinho. Depois disto é só mesmo, depois de ter aqui a parte mais chata, é só mesmo Continuar a pintura, não é? À volta da continuar a peça. pintura à volta da peça. Isto é basicamente igual e estão a ver que isto tem uma cobertura ótima, a tinta, quase que não se precisa de fazer duas camadas. Eu Sim, gosto não é sempre, necessário fazer uma segunda de mão, não é? pois eu gosto sempre de fazer mais por ter mesmo a cor toda lisinha, às E vezes deixas secar para dar a segunda de mão? é como o outro. Ok. Eu não senti necessidade de deixar secar. Agora vamos só limpar aqui este pincel. A termos
para fazer aqui a parte mais do biquíni. É que precisamos ter mais jeitinho e utilizar aí já assim. Já temos que ter algum cuidado, não é? Exatamente. Mas pronto. É termos cuidado com estas partes. Mais. Portanto, recomendas uma especial atenção nessas partes. Sim. E o resto é igual, não é? Continuar a peça. E o resto, uma vez que ultrapassem estas dificuldades. Sim, continuamos a pintura da é peça. É continuar a peça normal. Ok. Isto não tem muito mais que ver. Vou-vos só mostrar o Tens último. Tens ali outro animal. Ui, o último animalzinho. E que também é diferente, não é? Por isso é que tu trouxeste, porque é uma técnica diferente. Sim, agora. No fundo, só a técnica que muda é a pintura. Porque sim, por isso é que também a hoje a concepção da ideia peça é era igual. Modelarmos vasos diferentes. Aqui a técnica de modelação era muito parecida, em vez de termos só o focinho, temos aqui esta parte que cortámos, mas que colámos como fizemos o focinho. Sim, foi aquele local da peça anterior, só que pronto, aí criaste uma raposa e então a peça maior. Exatamente, é um bocadinho diferente. Aqui também o focinho da girafa é exatamente a mesma técnica, o formato é que é um bocadinho diferente. Aqui na girafa, a única coisa que eu acho que podia ajudar a fazer aqui a pintura é que eu faço também o contorno primeiro a lápis, Como fizeste com os olhos, como não fiz foi? com os olhos, até porque me ajuda a distribuir melhor e a querer ver como é que fica melhor as manchinhas. Mas aqui, como não tem que ficar necessariamente as manchas ficarem direitas, até é mais fácil, não é? É mais fácil, mas para mim, que sou um bocadinho compulsiva nestas coisas de ter tudo direitinho, eu prefiro fazer aqui o contorno e depois é vir com um pincel também mais fininho e fazermos então toda a pintura com calma. E pronto, isto também é uma parte que leva o seu tempo. Mas depois de termos as manchinhas Pronto, ficou delineadas. Bem. Aí o pincel tem mesmo que ser fino, né? Sim. Para facilitar a pintura das manchas. Estes pormenores depois convém mesmo termos um pincel mais apropriado, que é sempre o mais fininho, porque as trinchas é mesmo só quando estamos a fazer a primeira camada. E pronto, temos aqui. A última técnica de pintura que envolve aqui as nossas manchinhas. Pronto, como vi, não é assim fazer também E como muito tu referiste há pouco, direitinho. o tempo de secagem é rápido, portanto Mas é também tudo não vai tempo de demorar muito secagem tempo. rápido, é tudo muito parecido, mas é adaptar um bocado estas ideias e tentar depois também fazer as vossas ideias crescerem e Claro, fazer claro. coisas ao E vosso sermos gosto. criativos, claro que sim. Isto são só assim as bases, mas basicamente depois pintamos e depois, se quisermos, podemos dar uns retoques para ficar só mais opaca a tinta, mas no final. E quando apresentaste as tuas peças, Ficamos Joana, o assim. feedback foi positivo, certamente. Sim, as pessoas gostam muito destes vasinhos. Aliás, eu quero fazê-los em cerâmica verdadeira, porque as pessoas querem muito estes vasinhos, gostam muito dos vasinhos dos animais. E acho que hoje em dia usa-se muito nos quartos de crianças, assim. Por isso. Ok. Portanto, criamos os nossos vasos, depois o que é que falta? Uma vez que é um evento de jardim, claro, depois temos que colocar. Temos que Neste caso, colocar temos a aqui as nossa nossas plantinha. suculentas, não é? Temos aqui Sim, as eu nossas acho que plantas. estes vasinhos pequenos são mesmo os ideais para colocar nestes nossos Mas, por vasinhos exemplo, tens aqui um pequenos. exemplo de um vaso maior, não é? Que foi da Exatamente. embalagem da sopa, Sim. em que temos já aqui uma planta diferente e Aí aqui já é também. mais ou menos um vaso de 15 Ok. centímetros e Tudo já ideias temos. sustentáveis, Sim. com boas práticas Sim. ambientais, como referi no início do nosso workshop, realmente até Sim, um dos fazemos pontos fortes aqui. da Rua Marlã, Sim, é a a preocupação reutilização. ambiental e, pelos vistos, também é a tua. Sim, eu gosto muito de reutilizar e os projetos todos que eu faço permitem isso mesmo. O macramê também permite muito a reutilização da matéria-prima e tudo mais. Claro. Pronto, o único passo aqui que faltava seria então com a passagem do Do verniz verniz, mas que já é ficarmos. visível Sim, nestas peças, não é? se Já tens aí o quiserem, trabalho final. no entanto, ver só o efeito que fica.
Temos de deixar secar, não é? E depois aplicar É deixar secar. Esta, o como já está verniz. seca, podemos já O experimentar tempo de secagem do verniz também é rápido? 2 horas. Ok. Mas pronto, como veem, é muito fácil de aplicar e Nesse num caso, tu instante escolheste o verniz brilhante para dar aquele aspecto do vidrado, não é? vidrado Mas também se lhéssemos mate ou acetinado, também não há também problema nenhum e funciona. E protege na até mesma, não é? se tiverem em casa e não quiserem comprar, dá para reaproveitar as coisas que têm em casa. Não precisam de comprar especificamente este Claro. material, mas como veem, pinta-se muito rápido. E num instante temos aqui o acabamento feito. E agora é só deixar Portanto, o secar. verniz é mesmo o acabamento final. É. Deixa secar e está pronto. Não, o acabamento final é colocar depois a E nossa colocar a plantinha no plantinha. vaso para ficar realmente concluído o Exatamente. nosso trabalho. E pronto, agora sim temos aqui as 3 técnicas de pintura, que no fundo é utilizarmos aqui a imaginação e fazermos as coisas, criar as nossas ideias. E ficamos com 3 vasinhos diferentes. E que reaproveitamos E os materiais, reaproveitamos os como falámos, e materiais todos. até é uma tarefa que até, pronto, requer aqui alguma perícia, mas é fácil de fazer. Sim, No fundo, e de até se calhar mais adaptar também. paciência em alguns passos, não é? Mas o resto é Sim. extremamente simples e, Sim. como tu falaste há pouco, dá para fazer em família, não é? Uma sugestão para se fazer em família. Exatamente. E adaptar, simplificar, complicar, como nós quisermos. Utilizar aqui estas técnicas e fazer como entendermos. Ok. Joana, resta-me agradecer-te. Espero que tenhas gostado de estar no nosso evento dos Gosto Dias muito, do sempre. Jardim. Uma vez mais, já tinhas participado no nosso workshop, voltaste a estar connosco. É um prazer te ter na nossa sala dos workshops. Espero que tenhas gostado. Obrigada, muito mesmo. Até uma próxima oportunidade. Certamente vai haver uma próxima oportunidade, seja live streaming, seja no Boa. nos nossos workshops físicos, em alguma das nossas lojas. Certamente irás marcar presença. Até uma próxima oportunidade e muito Obrigada. obrigado. Até a próxima. Quanto a si também, muito obrigado. Esperamos que tenham gostado do nosso evento relacional Dias do Jardim. Já sabe que se perdeu alguns dos vídeos que foram apresentados ao longo destes 3 dias, já sabe que os pode ver ou rever no Facebook da Rua Merlin, posteriormente no nosso site e também no canal do YouTube no Rua Merlin Portugal. Em nome de toda a equipa, quero deixar aqui um agradecimento muito especial a todos que tornaram possível este evento, os Dias do Jardim. Um muito obrigado, mas especialmente a si que nos acompanha desse lado. Um muito obrigado. Obrigado por estar a assistir, obrigado por marcar presença nos nossos workshops ou nas nossas bricolas, fisicamente nas nossas lojas, e contamos com a sua presença. Muito obrigado e até uma próxima oportunidade.